Olá, como já foi anunciado no Jornal Rabonal, vem aí The Voice Rabu. Eu, Paulo Gabriel, apresentarei esse programa aqui na telinha da Rede Globo Rabu. Prometo a vocês que vai ser emocionante. Então, para você que tem interesse, se inscreva no formulário abaixo que está aí na descrição desse vídeo daqui. Então, se você tem interesse, já se inscreve aí nesse formulário e vem ser a melhor voz do Rabu aqui com a gente. Muito bem, eu, Dedede Silveira, já estou confirmado para ser jurado do The Voice Rabu. E se preparem, porque eu vou lutar pela melhor voz. Fala aí, galera, eu sou o Jeff, estou confirmando a minha presença como jurado do The Voice Rabu. Essa é a melhor voz do Rabu com a gente. Então, repetindo, preencha o formulário. O link está aí na descrição abaixo. Lembrando que vai ter prêmios para a melhor voz. Então, gente, se inscrevam e venham ser a melhor voz do Rabu aqui nesse reality, no The Voice Rabu.